pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a ET Doido e eu vim gravar o primeiro vídeo aqui com vocês, né? Como vocês sabem, eu sou lindo e maravilhoso. E hoje eu vou avaliar uns fidget toys aí. Eu vou avaliar primeiramente, ignorem ali um bebê chorando que tem meu irmãozinho da Bebela. Essa aqui, eu acho que não gostei. É muito feio, gente, não gostei. Olha que coisa feia, ridícula, né? Não gostei, não sei nem porque as pessoas compraram. Agora esse outro aqui, olha, gente, calma, deixa eu avaliar ele. Deixa eu olhar ele mais um pouco. Esse eu dou nota 10/10, porque, sério, ele é muito colorido, é muito bonito. Ele parece M&M's aqui, entendeu? Parece M&M's. Ignorem, tá, gente? Ignorem o irmãozinho, tá? Eu tô aqui com ele e com as paneiadas que tá ali jogado. Eu só dou muito, porque é muito bonito, é muito gostoso. Ele é muito molinho de apertar, sabe? Ele é muito bom. Dudu, para! Não sei nem se eu vou postar esse vídeo, gente. Esse aqui de porquinho. Eu dou nota 9/10. 9, eu dou nota 9 porque... Olha, eu não gostei muito desse porquinho. Eu não gosto de porcos. Sendo que eu sou um porco, né? Porque, tipo, eu deixo... Eu sou um porco. Eu jogo lixo no chão, mas não fazem isso, tá, gente? Porque é feio, não fazem isso. É muito feio fazer isso, tá? Eu só faço isso porque eu sou ET Doido. É esse aqui, tá? Eu dou nota 9. Deixa eu ver outros aqui jogados no meio ambiente. Aqui, gente, achei vários. Achei 3 de uma vez. Aqui, esse picolé, eu dou nota 8. Ele é bem colorido, bem bonito, mas ele é um pouco duro de apertar. Vocês podem ver aqui, olha, gente. É muito duro, é um pouco duro, tá, gente? Não é muito. Esse outro, gente, eu gostei muito. Ele também é colorido em cores pastéis. Eu adorei esse. Eu dou nota... Mas ele é um pouco duro. Eu dou nota 9. Mas ele não é tão duro, tá, gente? Aqui tem esse coração, que eu dou nota 10. Ele é muito macio, muito gostoso. E deixa eu procurar outros, né? Porque eu sou ET Doido, eu tenho que avaliar tudo, entendeu? Tudo. Cadê eles? Alguém sabe onde tá, pôneis? Pôneis, vocês sabem? Ai, meu Deus, ninguém me responde, né? Eu tô com raiva agora de vocês. Vocês não estão me dando coisando. Vocês não estão me dando fidget toys. Eu quero um polvinho do humor. Será que tem um polvinho do humor pra... tem um polvinho do humor aqui, gente. Achei ele perto do outro grandão, que é de verdade. Esse é o lado ruim, esse é o lado bom. Eu gostei muito desse. Ele é um pouco duro de coisar, sabe? De virar. Mas eu dou nota 8 por isso, tá? Agora, deixa eu ver. Eu tô com a banana murcha, gente, que eu não vou avaliar nesse vídeo. Quer dizer, eu vou avaliar isso aqui depois, tá, gente? Esses fidget toys de verdade, tá? Eu vou separar 2 aqui pra... a gente reagir depois. Eu reagi depois. Por quê? Porque, gente, eu sou o ET Doido. E aqui, ó, vocês podem ver que... Gente, continuando aqui, desculpa que teve um erro aqui, tá? Agora, gente, eu vou ver se tem mais outros. Será que tem outros, gente? Não, gente, eu não sei se tem... Se as pôneis esconderam, mas eu lembro de ter um pequenininho que eu vou dar... Olha, eu não sei como é o pequenininho, eu não apertei pequenininho, o pop pequenininho, eu não peguei ainda, não testei, tá, gente? Então, eu vou pular os outros fidget toys, depois eu faço parte 2 disso, mas agora eu quero avaliar fidget toys de verdade. Aqui, ó, gente, eu vou ficar aqui, tá? Ó, começando por esse de unicórnio pequenininho. Ó, gente, não interrompe o vídeo. Gente, ele é um pouco duro de apertar.
eu não gostei muito. Esse lado ruim, tá, gente? Eu não gostei muito, mas eu gostei dele porque ele é um azul bem bonito. Eu amei essa cor, sabe? É bem bonita, mas eu preferia se fosse amarelo, né, gente? Porque eu sou amarelo. Gente, eu até que gostei desse unicórnio, mas eu não gostei muito, tá? Então, eu acho que eu vou dar nota 6 por isso, porque ele é um pouco duro, tá? Agora, gente, o que a gente vai? A gente vai avaliar essa banana, que ela veio estragada. Gente, parece que ela tá murcha, olha isso. Na verdade, ela tá murcha. Gente, olha, parece que tá normal, mas ó, se vocês verem na vida real, ó, parece que ela tá murcha, gente. E por isso eu vou dar nota 2, que ela também nem é gostosa de apertar. Eu não gostei dela, gente. Era o que eu mais, era que a Isabela, a Bebela tava mais esperando. Tava esperando mais, ela tava ansiosíssima para esse fidget toy da banana. Só que o que aconteceu? Aconteceu que ela veio estragada, essa banana. Nunca vi uma banana estragada de brinquedo na vida. Eu já vi banana estragada, mas de verdade, mas não de brinquedo. Então, pessoal, foi esse o vídeo avaliando fidget toys. Então, tchau, bye bye, gente. Eu amei fazer esse vídeo. Aí tá um trechinho.